Bom dia, pessoal, tudo bem? Bora começar mais um vídeo. Gente, boa tarde, tudo bem? Passando por aqui para finalizar o vídeo com esse bebê gostoso. Olha só, um monte de roupa no varal que eu lavei. Área lavadinha. Gente, desculpa, tá batendo sol. Aí tá ficando ruim a imagem. Olha só. Casa limpa também. Não vou dizer que tá 100% organizada, porque não está. Olha só, mas eu dei o melhor. Aqui, gente, o bercinho do bebê, com os brinquedinhos dele. Minha cama, meio desarrumada porque tava dormindo. Aqui, umas cobertinhas dobradas, algumas coisas pra guardar. Minha mesa, eu tenho que tirar esse capacete. Aqui, gente, um monte de roupa pra estender. Eu vou esperar que ela secar pra me estender o resto. Lavei toda a casa, tá bem fresquinho, bem gostoso, cheirosinho. Um monte de louça pra secar. Aqui meu feijãozinho de molho pra cozinhar. Limpei tudo, gente, olha só. Faltou só lavar o azulejo da parede da cozinha. Máquina aqui no tanquinho ainda temos um pouco de roupa pra lavar. Que tá lavando, né? As roupas mais sujas. Entrando aqui no banheiro, também já lavei. Banheirinha do Heitor. Olha só. Gente, tão gostoso o banheiro, bem limpinho, cheirosinho.
E ficou assim. Tô esperando secar para pôr tapete, tá, gente? Pessoal, passando para agradecer a todos vocês que estão acompanhando os meus vídeos. Peço para que curtam, que me deem dicas aí para de vídeos para estar fazendo, que vocês querem ver. E também se inscrevam no canal para estar me ajudando, tá bom? Agradeço a todos.